Bom dia, rapaziada, beleza? Lembra da minha balestra lá? Que eu adaptei pra pesca? Troquei a carretilha dela, troquei a linha da carretilha. Agora tem uma arma, né, totalmente funcional aí pra pescar, beleza? E hoje a gente vai praticar tiro ao alvo lá. Lá na frente do meu boneco eu coloquei uma luvinha dessa aqui assim, ó, pra melhorar aí a visualização do tiro, né? Dá pra ter uma ideia do tamanho do alvo aí, tamanho de um palmo aí, né? Foi um peixinho. Tem que ter o tamanhozinho mínimo, senão não vou nem dar o trabalho de pescar. Beleza? Então, vamos ver como é que ela tá em funcionamento aí. O gato. E aí, baby, preparado para pescar hoje? Tentando. Vai lá. Aô, tá. Peguei o peixe, tá tirando? Aí, baby, agora o peixe é menor lá, hein? Tá vendo? Ó, agora tem que acertar a latinha, lá a latinha de cerveja lá. Então, manda bala. Uhul! Bom, rapaziada. Agora a gente vai atirar aqui com a flechinha normal, né? Sem ser a flechinha de pesca. E eu vou tentar acertar 3 tiros seguidos lá na latinha de cerveja, tá? Vamos ver se a mira tá boa mesmo. Tentar acertar mais embaixo na latinha para pegar o resto de água que tem lá ainda. Olha o estrago, bicho. Quem quer saber se 80 libras pode ser fatal, esse boneco aqui é bem resistente, bicho. Olha, teve uma que atravessou e duas que... Uma que quase atravessou e outra que foi, travou na latinha aqui, ó. Bom, rapaziada, agora eu vou atirar com a flecha de pesca de novo. Tentar acertar a latinha lá, beleza? Ô, bichão! Bom, rapaziada, é isso aí, certo? Vocês viram como é que ficou a balestra aí. Totalmente funcional aí para pescar. A gente estava atirando aqui numa distância de 10 metros. Então, eu já sei que até 20 metros dá para acertar o alvo, né, com ela, sem perder muito a altura. Que 10 metros vocês viram aí que é sucesso. Ficou muito legal, certo? Carretilha, adaptaçãozinha. Eu vou deixar na descrição aí o link do vídeo que eu fiz a adaptação da carretilha, para quem não viu aí, quiser fazer igual aí, ter uma ideia, beleza? Quem gostou aí da ideia, gostou da adaptação na balestra aí, compartilha com os amigos aí, beleza? E a flechinha que eu uso, essa flechinha aqui, ó, de pescar com estilingue, ó, tá vendo? Ela tem esse ganchinho. Aí quando eu vou usar para praticar aqui, eu só tiro isso aqui, né, para poder, para não ficar enroscando toda hora. E é isso aí, beleza? Falou, rapaziada, até o próximo vídeo aí. Agora é só ir pescar, né?